O conselheiro Antônio Joaquim e presidente da Comissão Permanente de Educação e Cultura, a COPEC, recebeu em seu gabinete a visita do conselheiro do Tribunal de Contas do Paraná, Maurício Requião. O motivo da visita foi conhecer outras experiências na área da educação e as ações da Comissão Permanente de Educação e Cultura desta Corte de Contas. O conselheiro do Paraná também ocupa o cargo de superintendente da 2ª Inspetoria de Controle Externo do Estado. É responsável pela educação, cultura e esporte. A secretária executiva da comissão, Cassira Vuolo, acredita que essa troca de experiências entre os tribunais possa possibilitar aprender conjuntamente e avançar numa construção de educação de qualidade no Brasil. Nós percebemos como é importante os tribunais de contas hoje se conhecerem, virem com técnicos. Nós aprendemos as experiências dos outros tribunais e agora eles também trazem para nós coisas que eles estão trabalhando, indicadores. E assim, essa é o ponto alto, é a possibilidade de nós aprendermos conjuntamente e juntos nós avançarmos numa construção de uma educação de qualidade no Brasil. Algumas ações já foram realizadas pela Comissão Permanente de Educação e Cultura do Tribunal de Contas de Mato Grosso, juntamente com o Tribunal de Contas do Paraná. Entre elas, a apresentação da COPEC e o envio de documentos relacionados à sua criação e implantação. Pude ver os avanços que o Tribunal vem conseguindo nesta área. Né, que tenho certeza haverá de contribuir muito para que a educação alcance os índices, os resultados que a sociedade brasileira espera que a gente possa alcançar. Durante a sua visita, Requião afirma que o Tribunal de Contas de Mato Grosso tem se destacado na aplicação de políticas públicas com resultados. No Brasil hoje, os tribunais de contas passam por um processo de transformação e de aperfeiçoamento que é muito significativo. Ao invés de ser um tribunal simplesmente de avaliação burocrática de contas, de prestação de contas, ele cada vez mais se dedica à avaliação das políticas públicas e de suas efetividades. Assim, por exemplo, ao invés de ficar simplesmente olhando se o prefeito fez o balanço de forma adequada, nós precisamos saber se aqueles recursos que ele usa na educação estão sendo bem aplicados, na saúde. E bem aplicado significa com resultados, não apenas contabilmente. Mas precisamos saber se esse investimento está trazendo retorno naquilo que ele precisa trazer. Então, a política ambiental, se ela está funcionando, se a segurança pública está funcionando, se a educação está funcionando, se a saúde está funcionando. Essa transformação dos tribunais para ter uma atenção maior para a efetividade das políticas, ela vem acontecendo. E isso que eu disse que é muito importante. E acho que uma das mais significativas experiências neste sentido está acontecendo aqui no Tribunal de Contas do Mato Grosso. E foi isso que eu vim aprender.